esse espaço aqui da feira está sendo bem bacana para divulgar mesmo o trabalho da gente, né? A escolha foi uma sugestão, né, de um colaborador da Fundação Municipal de Turismo, um historiador que a gente tem no quadro de funcionários, e ele sugeriu, até pela característica arquitetônica e a localização. E isso foi amplamente aceito, né, todos acharam interessante, apesar do estado que estava a estação, mas a gente achou um lugar muito interessante por retratar a história da cidade e a cultura local. Ela funcionou durante vários anos como biblioteca, né? Na verdade, assim, mesmo quando ela estava vazia, aquela área ali sempre foi utilizada para a feira de carros antigos. Sempre teve alguns projetos que contemplavam aquela área, né? Não necessariamente o imóvel. E ela está fechada desde final de 2012. Desde dezembro de 2012 ela está fechada. Another day full of sunshine, another day in the clouds. Yesterday hit the fork in the road, and that road only leads me home. A gente aposta muito nessa divulgação aqui na Estação Saudade, nessa feira da estação, né, um espaço que estava um pouco parado. A utilização desse espaço através do artesanato e de produtos realmente que são da cidade, são da região, para que movimentem todo esse espaço aqui. Eu comecei aqui com o brechó desde que iniciou a feira, que antigamente era sábado sim, sábado não, e desde que começou a ser todo sábado, estou participando, porque é uma oportunidade legal para as pessoas entenderem um pouquinho mais sobre brechó, que é super legal comprar, e que não é só coisa chichilenta, como as pessoas acham que é, porque é diferente do bazar, na verdade, e eu tenho peças customizadas, e as peças normalmente reformam também, para ajudar para ser usando, na verdade, é tudo limpinho, troca o botão. Pena que a gente tem que fazer aqui fora, porque lá dentro alarga. Aí quando chove, aqui é frio, mas se entrar lá, molha mais que aqui fora. Acho que a única pena assim, da estação é essa. Mas o resto é bem legal. Tem um público bem grande e várias pessoas passam por aqui, ficam conhecendo espaço. Essas duas situações, né? É lógico que gera bastante curiosidade, principalmente dos mais novos, e o pessoal mais de idade, mais velho, vem matar saudade. E o comércio, ele é decorrente. Eu tenho jovens que compram uma máquina antiga, como eu tenho o pessoal antigo, que vem relembrar aqui um CD antigo, uma coisa da época deles. Então o comércio, ele gira nas duas pontas, para o antigo e para o mais novo. Já há algum tempo eu já mexo com artesanato e aqui, além de ser um relax para mim, eu acho que o fato de participar é um negócio bastante importante, entendeu? Você está aqui presente, mostrando para esse pessoal todo que isso aqui um dia existiu e que se a gente não preservar, um dia não vai mais existir. Da estação é importante devido à sua localização e também por possibilitar os artesãos demonstrarem seu produto e sua produção local. Toda essa produção traz uma característica do próprio artesão, da história de vida dele. E esse contato que ele tem com o turista só engrandece ainda mais a cultura, tanto do município quanto individual de cada artesão. O patrimônio histórico, ele só tem valor se ele for funcional, né? Então, ele está ocioso, quer dizer, quanto mais utilizado é um imóvel, mais mantido ele é, né? Então, para que você tenha um patrimônio em boas condições, você tem que dar uma utilidade para ele, né? Então, assim, a questão da feira de artesanato funcionando lá, a gente pode dizer assim que, por mais que não seja um espaço, não vou entrar no âmbito da feira de artesanato, né? Se é um lugar específico, ideal para eles ou não, não sei. Mas assim, para o imóvel histórico fechado, para nós é ótimo esse projeto, que dê função para o imóvel, mesmo porque nesse período em que ele está sendo utilizado dessa maneira, a gente não tem vandalismo.
Né? Então, quer dizer, troca-se a função. Né? O espaço ocioso, ele sempre traz atos de vandalismo que com esse tipo de projeto não acontece.